talvez pode surpreender. Ótima decisão da Leviathan, Babi, porque agora vai ter o primeiro contato, mas exatamente pelo fato deles terem feito um fake domínio na B, o Aspas já roda e dois jogadores avançando costas. Já vem agora a entrada em direção ao ponto A, vamos ver a tentativa de Anapi. Vai encontrando espaço dentro do ponto, agora sim garante o primeiro abate certo. Da Dex. A Spike já está sendo plantada. Aspas. Spike plantada. Pra buscar a informação dos jogadores. Um pouco mais cauteloso, fica preocupado ainda pelo camarote, consegue o abate pra cima do Leaf. Tava muito bem posicionado, só que agora já entregou que ele tá em cima do Spike Side, acaba caindo e começa o retake. Vem o King, traz o abate, na tentativa de novo. Mazino aparece, sobram dois jogadores da equipe da G2. Jorapi consegue contribuir, agora é o Aspinhas contra dois adversários. Situação tá complicada pra ele, tenta punição, mas Jorapi... E olha a marcha na mão do Aspas agora, forçadinho. Vamos ver, Aspinhas, spot o adversário e machuca, hein? Machucou bastante o Valim. Bruno Coruja tá por lá ainda. Agora sim consegue pegar a movimentação do adversário. Aspas. Aí sim. Tá próximo amarelo. Ele tem que bangar pra dominar esse amarelinho aqui. King. Vem pra cima dele. O Trent consegue a punição pra cima do adversário. Mano, a G2, ela na moral. Aspas se remento. Eu desisto. Mais pra pegar um pouco mais. Eu aceito que esse time tá bom agora, mano. Mas que eu ainda não. É uma coisa eu não vou aceitar. Olha onde que o Ice é bom. Mas que o G2 G2 é um bom time, é. Então, Serol, me falaram que o Valor está offline, velho. Eu queria jogar hoje, mas tá off. Olha o Leaf, já pegou o primeiro abate. Conseguiu eliminar o Spike na sequência, veio o plant da Spike, Ice vai punindo o Azino. Tem 47 de HP. Se acabar, se as partidas acabarem rápido, eu jogo hoje. Até uma da manhã, duas. Aspas, segundo ponto, equipe da G2. Olha o avanço. Não tô entendendo. Arpa. Acabou aqui, né, Arpa? Fraco. E tem que começar a mudar o setup exatamente como tá fazendo agora. Olha só, vai ser batido em direção ao ponto B, o Aspas antecipa a movimentação, traz o primeiro abate, mais jogadores vão avançar pra cima dele. Ringuinho, já destruído, muito cuidado, Drone Kurud se reposiciona com a menos ponto B. Aspas, olha só a tentativa, pegou o primeiro, tem mais jogador por ali ainda, o Ice na tentativa com a Thresh, 3 kills do Aspas, vem a Thresh, mas não pega o adversário. Ringuinho. Trabalho do Plant, agora sim o Ice já consegue... Olha, não sei se foi uma boa arpa abrir, hein, mano. 100% de HP, não. Tenta encontrar, mas o avanço erra o disparo, o Tex não erra. Segurar esse tempo. Ah, isso eu não ganho isso aí nunca. Nossa. Não ganha, não ganha, velho. É o Ice, mano. Não ganha, mano. Ele nunca ganha esses clutch, velho. Mais uma, eu pego Esmeralda 1. Movimentar essa Tormenta de Aspas nas mãos do Aspas. Ferro, Bronze, Prato, cara. Que trabalho! É muito bom, mano. É as Kunais. Quase, mas deu tapa HS. E agora sobra somente o Trent, eliminado pelo mano, King. O cara desbalanceia muitos rounds, velho. O Rainbow Six, eu dei uma preparada também. Nossa, então, todo tá o LoL eu também tô dando uma preparada no campo. E o Aspa já pega a primeira eliminação, mas essa triste é importante pro Leaf, viu, velho? Né? Uma só pra cima dele. Com. Nossa. Que isso, Niang? Tex. Tá acontecendo um desastre por aqui, hein? Agora sim, Tex tem que matar mais um aqui, velho. 3 contra 2, tem dois jogadores machucados por parte da equipe da G2. Vamos ver. Acabou o round. Niang, me explica o que tá acontecendo. O King vai matar um e o resto pode, vai. Ó, vai matar absurdo, um. Absurdo, o cara King. Vai plantar. É um 3x1. Opa! Primeiro, vai na tentativa de novo. Consegue a punição. Ah, não dava. Pro Jonah P, round provavelmente. Vem já, acerto de conta, já lançado. A Thresh também já foi habilitada com o Ice. Tenta buscar informação dos seus adversários. Fúria do caçador por enquanto com o Con. Em direção a dentro do ponto, fica difícil, Trent. Não tem. Nonalas, eu agradeci os 31 seguidos, né, mano? Desculpa se eu não agradeci, acabei de ver aqui, mano. Tava sem a notificação. Trouxe eliminação, Jonapi puni de novo. Situação de 3 contra 3. Aspas. Uma balaça do Ice. Que isso, e agora sobra acabou somente o Kong. Se o Kong ganhar esse round aqui, eu vou embora. A Spike vai sendo plantada. O tempo tá passando, vem a flecha de choque, machuca um pouquinho os adversários. Nunca, né, velho? Situação de clutch pra ele trabalhar, tá difícil, é o tá com, complicado. Véio. Vai tentando os disparos, encontra o primeiro. 5 de HP somente. A mudança do armamento, mas o Valim chega, finaliza. Vai com cuidado, aparece o primeiro. Nada demais, meu mano. Os jogadores vão aparecendo 1x1, já acaba levando a eliminação King. Ali o Leaf. Traz a... Contra o Jonah P, esperando a movimentação pelo amarelo. Ah. Olha só, sobra somente o Tex agora. Ah, não tinha muito o que fazer, né, velho? Esse round aí tá condenado já, velho. Tem que formar a orb se quiser tentar ganhar o round seguinte. Olha só, vai conseguir o abate. Olha conseguiu, Nini. Tá trouxe eliminação então ali o Tex. Que já vai funcionar. Não tem vai Wonder. Split mesmo. Ótima cascata, olha só. Olha só a passagem agora da equipe da G2. Avançando em direção ao ponto B, tá sozinho o King. Pegou o primeiro, mas quer na sequência pro Leaf. O espaço tá dado. O round tá ruim aqui pra Leviathan, hein? Essa ult aí no meio do laranja aí acaba com o round, velho. Acaba com a rotação, velho. Olha isso aí.
É assustador, eu já vi umas vezes os caras fazerem isso. Já, Leviathan não ganha esse round aqui nem se jogar 30 vezes essa bomba aí, ó. Ele vai jogar Molotov. Calma, Leaf. Pessoal, texto seu abate. Tem que limpar 1000 pixels difíceis de limpar, mano. Azino. Aí o Leaf também tá querendo muito, né? Mas ainda, aí, olha, os caras jogou lá na frente, agora eles vão pra trás e os caras têm que limpar o bomba inteiro ainda. Tá no segundo tique da bomba já. O Trent tem ult. E ele vai ultar. Utiliza já a fúria do caçador, vai limpo pelo amarelo ainda, espota o adversário. Tem que furar essa smoke aí e acabou o round. Aspas, sem o caraca, velho, o time é muito bem organizado, velho. Esse japa aí, que é, os caras falaram que é o, esse coach aí, que é o japa, não sei o nome dele, mano. Esse cara aí, ele... Os caras falaram que ele é muito bom de coach, mano, na última entrevista. Esse cara deve fazer o time, mano, ficar redondinho, velho. Aspas. Com bastante cuidado. Meu Deus do céu, esse raio-x. Ele matava os dois, velho. Já tem dois jogadores a mais da Leviathan. Esse avanço pelo meio. Olha só as trocas acontecendo. Valim junto com o Leaf. Vão punindo os adversários. Aspas, se reposiciona. Boa, eliminação do Mazino. Deita mais um. Cai pro Valim na sequência. É um 2 contra 2. O HP do Valim tá gruta demais. Tem a nuvem venenosa. Aspas. Tentando caçar a movimentação, vai ali, encontra um disparo pra cima dele. E aí vai complicando pro Aspas. Certo. Spot adversário conseguiu o abate ainda, agora sim o Trent. Cai, hein? Não tá caindo. Vem a flecha rastreadora. Não foi nada. Aspas. Muita paciência ali do Trent. Apareceu e consegue. Mais um. Pra tentar pegar a kill. Ele fez isso mais uma vez. Parece que até a G2 já tá entendendo isso. É, tava esperto, né? Trabalhou com muita frieza também o jogador da G2 pra esperar. Vem a Thresh novamente. Já opa. Utilizado, o avanço um pouco mais acelerado agora da equipe. Ah, esse mapa aqui é G2, hein, mano? Ao ponto A. Trent. King. Conseguiu um abate. E ó, a passagem da G2. Já coloca, já próximo ali de colocar esse spike no chão. Mano, tá chegando ó, Aspas. Só de ver como é que tá o... Acabou, round. Tá bom, essa ult eu lembro dela, mano. Mazino. Os caras não vão conseguir ganhar nada, velho. Um pouco mais atrasado o Trent, agora também já acabou esse round. Meio. Aspas consegue a punição. G2 ganhou. Trent. Olha a tranquilidade dele, Niang. Sobra só. A gente acabou gastando a folha do caçador antes. Aspas de tormenta de aço não consegue rapaz, pegar o gente. Abate. Pro B. Volta e trabalha com cuidado pelo meio agora. Meu Deus, vai pro chão novamente. Mais uma vez a G2 dando uma aula aqui de entrada pra dentro do ponto, colocar Spike no solo. Com... Cara! O highlight do Kon no campeonato, hein? 5 da tarde, gente, hoje. Porque eu joguei lote 5 da manhã e apaguei, velho. Olha o King. Será que o Ice vai se consagrar, velho? Ah, plantou escondido. Mas Ice, você que plantou, você que é o Gekko. Caramba, fala dele. O injustiçado. Um pouco mais esse espaço, a equipe da G2. Spike sendo plantada. Aspas consegue a punição com o Operator. Olha. Do adversário. Trent. Nossa, parece o King. Lança uma bala, John Api. Puni dois jogadores. Vai punindo. Eles vão perder esse round? Impossível. Isso era 2x4, 2x5 quase. Acabou. De um milagre pra esse round. O Tex não ganha esse round de xerife 19 de vida, velho. Mano, a Leviathan tá com problemas aqui, velho. 19 de HP, um de cada lado. No fogo cruzado, a equipe da G2 vão brincando com os sentimentos do Tex por aqui agora. E eliminado pelo Ice. Ponto da G2. E o Balinha avançando. Ah, como que ele passa, velho? Primeiro, vamos ver a movimentação do John Api. Traz mais um abate aqui pra G2. O Balinha impune de King. Novo. King aparece com GG. Ele com John Api de novo. Já também em direção ao ponto A. Olha só, hein, Tex. Consegue o abate pra cima do Balinha. Importante. Ah, acabou muito, velho. Vantagem, então, a equipe da Leviathan. Spike sendo plantado com o Mazino. Aspas tem que ir um pouco mais à frente. Eles conseguem segurar essa entrada da difícil G2 aqui, agora. Hein? Aspas. Mas é o Arpa. O abate, se tem um homem aí... Sobram somente dois jogadores. Agora o Trent se tem um homem aí que pode... Só existe... Se tem alguém que pode fazer isso aí acontecer... Mano, vocês estão presenciando aqui a maior virada da história do Valorant. A Leviathan vai ganhar esse round aqui. Vai ganhar o quinto, que é o armado. O sexto com as ults. O sétimo mais um armado, que é a economia máxima da G2. O oitavo, um eco forçado, mais ou menos, com armas mais ou menos da G2.
O 9 armado, 10 armado, 11, um meio forçado da G2, 12 armado, 13 e 11 Leviatã, o Aspas matando 39. E olha ele com o chaveiro da Loud, está convocando os brasileiros. Isso tudo é para deixar o brasileirinho com saudade, isso é a verdade. Vai tentar segurar o jogador, olha o Con, consegue um abate. 5 contra 3 jogadores, Tex. Ele pegou do chão? Concluindo 1 a 1 e agora sobra sozinho o Leaf. Nossa, conseguiu um... Tá com a mira no boneco. Ali ainda. A tentativa dos disparos, Mazino consegue eliminação. Erupção das Brumas recua um pouco mais o duelista da equipe da Leviathan. Valim. Olha o Trent, chega punindo, bom trabalho da Leviathan. Olha o Wingman. 2 contra 2, o Inguinho trabalhando no desarme agora, metadinha já foi. Leaf contra o King. Olha a tentativa, King, finalize! E agora, Jonah? Vai aparecer um jogador, não consegue... Gente, existe um sonho aí, hein, mano. Acelera o passo, Tex juntamente com o Con. Tex, falha, a Spike já tá plantada. Con, marcando a passagem pelo meio, tenta o contato, pegou o primeiro, não consegue o segundo, Valinha, quem traz esse abate, mas tem por ali o Tex. Agora sim, já finalizado, sobra somente o Ice. Lá pela base, ainda conseguiu... Mazino tá muito mal, é impressão minha. Deixa eu dar uma olhada. E vai acontecer o seguinte, a G2 vai gastar todas as ults, tá, mano? E eles só vão plantar a bomba quando matarem um. O Tex vai matar um, e aí eles vão clicar na bomba. Calma, King. Ó, assiste. Olha só onde ele tá, olha só onde ele tá. Tenta o contato, Trent é quem pune. Traz o primeiro abate do round, então, a equipe da G2. Vão punindo pela plataforma. Pegou o primeiro, tentou o segundo. King, cai na sequência pro ultimate. Trent, na sua fúria do caçador, vai tentando... Vai aparecer, leva na cara do Ice. Agora, King já foi destruído ali com o ultimate. Aspas, preparado, espera o jogador aparecer. Tentativa de disparo, se posiciona. O desarme tá acontecendo. Olha só a tentativa, finaliza o Trent. Round da G2, 12 a 6, map point. Costas o Con pra poder finalizar, encontrou a sorte grande, traz o abate. Mas já tá acabando o tempo, não dá pra usar. Acabou. Aspas é eliminado, o Trent consegue essa eliminação. 5 contra 3, olha o Mazino, o Ice aparece. Questão de tempo. O Inguinho já na tentativa indo, o Ice desarmando. Olha o bom trabalho, sobra somente um Leviathan. Será que eu ziquei de novo? Vai subir na caixa e vai tomar um tapa, assiste, ó. O Trent. Nossa, que bala bonita do Tex. Pode ser que funcione essa mesmo. Essa vantagem agora, Leviathan forma. A Spike tá sendo plantada, vem posto peçonhento. Muita calma nessa movimentação. Acerto de conta, chega Diz, já destruído. Aspas, consegue o abate por cima do... É um 3 contra 4 jogadores, Jonah P. Ah, mas agora acabou mesmo. G2 não perde esse round nunca, tem o cara nas costas. O Jonah, ele vai amassar, ó. Ó o Jonah. Ó o Jonah. Assiste. O Trent é muito bom, ó. Ele vai clicar escondido, o Tex vai morrer pra ele, ó. Fica vendo, ó. O Tex vai morrer. Vai na tentativa, chega o Tex, 4 kills. Ó, vamos lá. O Vayne vem amassar agora. O Leaf não vai pinar nunca, velho. Aí, ó. A aparição do jogador tentou os disparos, não consegue. O Mazino pune o adversário. Cara, isso aqui é mentira, pô. Isso aqui é mentira. Mazino. Mano, tipo assim, ó. Tá complicado demais essa passagem do Jonah. Opa! Olha a balaça pra cima não do faz sentido, mano. Excelente trabalho, Jonah P. Pior que o Jonah tá amassando, velho. Deu dois tapas, mano. O terceiro é certeza, ó. Jonah, 3 vai abrir dando o terceiro tapa, ele joga muito. Ó. Na tentativa, Mazino vai aparecer. Tem que tomar cuidado, olha o Jonah P, 3 kills. E espaço por parte do Leviathan pra colocar esse spike no chão. Wing. Já e acabou. O G2 vai fechar agora, velho. O tempo tá passando. Tem como. Tá lá, Ice, finaliza! Fecha o mapa G2 e abre um. São jogadores. Vamos ver se vai estar esperto por lá o Con, juntamente com o King, né? Vai ser na dele agora a passagem pelo Ruka. Tem passagem pelo portal também. Obrigado a sair dali. Quem consegue o primeiro abate vai ficar na sequência pro Ice. Olha o Ice trabalhando de novo. Leaf. Spike. Tá na movimentação o Leaf indo pelo meio falso. Tem um jogador do ladinho dele. Acaba sendo eliminado. É o Aspas quem tava por ali. 3 contra 2. Mas tá difícil da G2 ganhar. Da Leviathan ganhar esse round. Acabou. Acaba caindo uma P, vem gatilho de tinta, passagem pela fumaça celeste. Ah, mas é o Arpa, né? Fica com 10 de HP agora, um de cada lado, tá complicado pra ele. Ah, mas não tem tempo. Aparece de novo, mais um. Tem mais um, Aspinhas. Tem mais um, tem tudo disparo pra cima do Jonah P, agora não dá tempo de fazer mais nada. É eliminado ali pela Spike, mais o ponto é da G2. O jogador vai ficar ali ainda
O hit dele, Aspas consegue a eliminação do Trent. Eita. Vem a Moshpit, é lançada, a bagunça é feita em direção ao ponto A. Eita, que quase pegou passando. Riff, vai punindo, Aspas traz mais um abate novamente. Ultimate. Quatro. Cuidado, vamos ver se vai desconfiar, tá marcando, né? Tá marcando muito bem ali o Janapi. Nessa área por enquanto, fica preocupado com o Aspas. Com bastante cuidado, não consegue eliminação, vai avançando em direção ao Spike, o Kong consegue a kill agora sim. Sobra sozinho, Aspas 2x1 e o tempo tá passando a favor da G2. Tentou o disparo sem sucesso e o Ice chega, finaliza. A G2 vai fazer o 2-0 mesmo aqui, seco. Outro round mate também, já tá delicado isso daqui pra Leviathan, Babi. Tá complicado, Nini. Agora a movimentação um pouco mais acelerada da G2, né? Avança pelo Ice. Meio, são três jogadores por lá, Opa. Utiliza já seu estraga prazeres o Ice primeiro. Tenta o contato, Leaf e Valim vão punindo. 4 contra 3 ainda. Tentativa dos disparos, Mazino. Mazino de novo. Opa! Como que ganharam esse round? 4x3. O primeiro é um trabalho de 5 contra 5. Dois jogadores chegando pelas costas ainda, Leviathan. Janapi tá esperto. Pega o primeiro, tem mais. Vai na tentativa contra o King. Aparece, cai no combate pra ele. Valim tem incendiária. Faz o avanço na skill ali, o Valim. Nossa! Aspinhas, 3 contra 3, Trent elimina, as trocas estão acontecendo, os jogadores vão se perdendo pela... A G2 ganhou esse round. O Peçonhento sobra somente um, é o Mazino eliminado pelo Leaf. Opa, que f***. King, ataque vital utilizado, Mazino consegue... Não jogou. Balim, 2 direção ao B, vem um espaço dado, olha o King brilhando, 3 kills dele, sobra somente um, é o Leaf, 4 kills do King! O que aconteceu, velho? Muitos vamos ver. Pontos são nesses erros da G2, que são erros que acabam givando totalmente a possibilidade de ganhar. Então a gente vê que vem um ótimo ultimate agora, realmente, do Brim, pra conseguir do fundo, mas eles já tinham tacado o Wingman pra plantar antes de espirrar ali no teclado que dá pra pegar o abate. Vem a movimentação em direção a esse ponto, ainda assim, King esperando a saída, o Ice tá por ali, olha os disparos! Passagem pelo laboratório, vem ataque orbital. Utilizado com o Balim dessa vez, o Leaf pune rapidamente o Kong. Mais uma vez o contato agora com três jogadores avançando ali pelo laboratório, deixando a equipe da Leviathan numa situação bem complicada. Olha o Aspas e o Dex, sobra somente o Aspinhas. Vai na punição, 2x1, tem a ultimate. Já tá habilitado ali o seu estraga prazeres. Tenta encontrar pelo laboratório, não tem sucesso. O tempo tá passando, não tem informação dos seus adversários. Vai no design pelo menos pela metadinha. Vamos ver a tentativa. Obrigado, Gilson. Acho que sim. E agora o tempo tá curto demais. Pega o armamento. Nossa, se acabar rápido, saiu sim. Ali no momento correto. O Leaf vai brincando com os sentimentos do Aspinhas. E o Valim chega a ver. Olha o avanço acontecendo com a Leviathan pelo fundo. Tá na marcação Ice. Pegou primeiro. O Tex traz a troca pra cima dele. 4 contra 4. Voltando agora o Janapi. Tem o avanço. Tex é punido. John aí. Tem informação. Momento correto pra execução agora da equipe do G2. Vem a Diz. Já destruído. Com se reposiciona e vem rotação ali com o Mazino. Com pela fumaça, o Trent é eliminado. Tava pode isso. Tá esperando a movimentação, mas perde a troca, hein? O Valim perde a troca com o King, ainda assim é um 2 contra 2. Um de cada saída por ali tá ainda. Tá legal. Mazino. Aparece em contato. É quebrada da Leviathan, estão jogando em conjunto todo mundo da G2. Avança Leviathan então pelo meio falso. Tenta buscar o contato agora sim. Conseguem dois abates importantes no início do round. Vem estragar prazeres com o ar. Na moral. O adversário ainda faz o recarga de explosivos. Tenta buscar o adversário. Aparece o King. Ele sozinha, matou o cara na base. A passagem agora pelo Aladdin com Aspas. Valim fica retido. Olha só o Aspas. Apareceu, pega de lado. Tem tudo. Sabe, Luquinhas? O Trent tá próximo ao ultimate dele. Olha só o King. Consegue duas eliminações. O Tex também vai punindo. Opa. Sobra o Leaf juntamente com o Janapi. Novamente ali pela fonte, se trabalha e vem um avanço. Sobra somente um jogador, é o Jonah ali pelo Ruka, encontrado pelo Mazino. Round pelo fundo, o Aspas tá posicionado, faz cara, a... Leaf, ali no cara é bom, Aspas, né, mano? O Kon, consegue esse abate, o melhor jogador do campeonato, assiste. Cinco, o Kon vai matar três. Pelo menos três aqui. Bora, Kon. O Brasil tá com você. Spike, você é monstro. Com o Trent. Vai, Kon. Kon. Eliminado. Olha o Kon. Agora, a situação vai ficando difícil, sobra somente o King. Quebrar o Wingman, aí a Smoke acaba e os jogadores já estavam por ali. Olha o King conseguiu pegar bons dois abaixo. Round dessa metade, 7x4 por enquanto, vamos ver se finaliza 7x5. Ou... Pegou os dois. Nossa! Eita, agora tem ataque orbital, Valim com 100. A passagem vai ser feita em direção ao ponto A.
Leaf contra o adversário, Mazino traz o combate, cai na sequência pro Jonapi. Não ainda, o Fresh não encontra o adversário, Dizzy pra cima do Aspas. Sobra sozinho o Aspas contra quatro jogadores agora, numa missão muito complicada, pegou o primeiro. Vem já, estraga prazeres. Tentativa de novo, espera... Ele escutou no meio, sabe que tem um Aladdin, mas o Aladdin deu a volta. Fica pra G2, onde já tem a movimentação solitária ali do Com em direção ao banheiro, larga sua espreitadora, movimenta pelo fundo, vem luz bravadora, faz a pressão, Aspas consegue o abate pra cima do Jonapi. Aspinhas, tenta de novo. Arpa. Vem a... Valen. Tá chegando o balinho. Encontrado pelo Com, tava mais atrás. Agora sim, o portal já sendo utilizado, tá esperto o Ice. Também o Ice não peina nunca aqui, né? Moleque bom do... Fica preocupado, vem na abertura, tenta esse contato, traz aqui o pra como cima que do perde, Mazino. Pontuar a equipe da Leviatã com essa spike no chão. Nossa, Leaf. Opa, devolveu na mesma frente. É o Arpa, né, é mano? É o 3 com essa passagem, hein? 20, pegou um jogador, sobra somente o Ice. O Umpo tá passando. Eliminado pelo King, traz o Ponando. Vem fumaça, não tem o que fazer, mano. Muito DX, obrigado pelos 11 meses. Olha o DX. E live, mano, outra coisa. Ah, abre live. Desinstalar Twitch também, mano. Tá ligado? Funcional pra jogar, velho. A gente vai jogar, a gente não vai ficar fazendo live, mano. Esquece live também, velho. Todo esse avanço, esquece, vem a troca com o Leaf. Foca trabalho, em jogar, velho. Tex. Que é Valim. Isso, Valim? Que é isso, Valim? Que? Olha, nossa. Isso, King. Pênica. 3 kills pra ele. Fazer. O Aspas, mano. Ele faz muito bem o bagulho de rede social, velho. Vai lá, posta um negocinho e sai fora. Abre a live. Só joga pra ele lá e fé. Tá ligado? E faz a dele, mano. Não fica respondendo Twitter. Não fica em entrevista falando. Só que... É isso, mano. Tipo, olha o Valim. Pega o primeiro, tem mais um. Consegue o abaixo, tem outro. Não consegue agora o contato com o quinto. King, agora o plant da Spike vai acontecendo. Jorapi aparece. Vocês não vê aqui, ó. A gente tá assistindo o Aspas jogar. O Aspas pina. Tem gente que chama ele de ruim, velho. É, mano. O bagulho é louco, rapaziada. Os caras não perdoam, não, velho. Colocar esse Spike no chão e o Leaf. E o Leaf quebra aqui. Acho que é 2-0 G2 aqui, pessoal. Pra B, mas tem 4 jogadores da G2 ali. 4 jogadores por ali. Vem então, estraga prazeres com Aspas pelo Ruka, já chegando, o Jonapi consegue pegar o primeiro jogador, acaba caindo. Saiu vivo. Do Aspas, o King também faz a sua eliminação. É um 4 contra 3. Jonah. Une mais um adversário. Os jogadores estão cegos. Ah, não tem como. Olha o Jonah, velho. Acabou mesmo. Olha o contato. Então ainda tem chance da Leviathan perdendo mesmo, por mais que perca esse... Tá afundando, essa é verdade. Tá afundando. Uma estratégia para recuperar esse ponto. Predador exclusivo. O Tex garante a eliminação desse do Ice. Vem o Valim. Consegue a punição, 4 contra 3 ainda, vem luz bravadora, Jonapi. Na tentativa de aparecer o Valim, opa, consegue travar mais uma, olha, eita, Jonapi de novo. 2-2. É um 2 contra 2 na metade da HP dos jogadores da equipe. Nossa, plantou fora da ult o King. Ah, derrotando o Jonapi, o Valim garante ainda esse abate. Não tem mais bala na Phantom. E agora vai ficando complicado, desarma pela metade. Ele ganhou! O King entregou, era só esperar um segundo. Meu Deus! Acabou muito. Leviathan não pode deixar espaço algum, senão o G2 fecha a série no 2-0. Agora viu. Tá lá, o King consegue o abate pra cima. Ali do ponto A. Atacando vital pelo Aladdin, não tinha ninguém nesse posicionamento, fazem um avanço. Vai vir a smoke ali, né? Jonapi já se reposiciona, vão ter dois jogadores na frente dele, pegou o primeiro, tentou o segundo, Jonapi, tem mais um por ali ainda, olha só o trabalho, sobra somente. Perderam. O Tex. Perderam, 3x1. Complicada demais pra ele, a Dizzy vem subindo. Tá sem tempo, já sabem dele. Olha o tempo, como tá complicado, chega pro contatinho, encontrado de lado, 13-6 pra equipe da G2 e vence a série por 2-0, XRP. Meu Deus, GG, mano. 2-0, impressionante.